Olha, a Polícia Civil de Sandovalina abriu inquérito para investigar a morte de um homem de 34 anos. Ele foi atingido por um tiro, né, segundo o que informou a polícia, ela está apurando, né, até então um tiro acidental, disparado pelo próprio irmão. A Jéssica Tábuas acompanha esse caso e traz todos os detalhes para a gente. Jéssica, bom dia. O que que os irmãos estavam fazendo? Qual foi a alegação aí? Oi, Sandro, bom dia para você, bom dia para todos. Olha, segundo informações da polícia, esses dois irmãos estariam caçando às margens de um rio na zona rural de Sandovalina, viu, Sandro? No primeiro boletim de ocorrência registrado pela polícia, a morte de um desses irmãos de 34 anos, inclusive, chegou a ser registrado como morte suspeita. As informações ainda estavam bastante desencontradas, mas depois que a polícia foi até o local e conseguiu aí começar realmente as investigações, um novo boletim de ocorrência foi registrado, dizendo então que esses dois irmãos de fato estavam ali na beira do rio caçando. Um desses irmãos estava armado e quando ele foi pegar a arma ali no chão para mexer nela, Sandro, foi aí então que houve esse disparo acidental que acabou atingindo esse homem de 34 anos. Ainda segundo a polícia, esse homem, né, que foi o suspeito aí por atirar acidentalmente contra o irmão, socorreu essa vítima, levou ela para o pronto-socorro, mas fugiu logo em seguida com medo de ser preso, viu, Sandro? Do céu, mas como assim o irmão lá naquela situação, né? Se foi acidental, né? Se foi realmente essa a verdade, o que aconteceu, não teria por que fugir. É irmão, gente. Irmão de sangue. Primeiro que ir para o meio do mato assim caçar é um risco muito grande, além de ter vários bichos lá, né? Esse negócio de arma. É, eu já, não é o primeiro caso de pessoa que morre assim, situação de caça. Né? O pessoal vai, um vai para um lado, o outro vai para o outro. Eu já vi caso desse, né? Caso de arma que disparou dentro do veículo onde as pessoas estavam indo para caça. Né? Agora, ô, Jéssica, me fala uma coisa. Eu não sei se você tem essa informação. Tinha autorização para ter essa arma? Eles tinham autorização para efetuar a caça, né? E ele, o que que ele foi levado, chegou a ser levado para a delegacia, vai permanecer preso? Qual foi o entendimento aí da polícia? Olha, mesmo ele tendo fugido, Sandro, a polícia conseguiu capturar esse homem, ele foi preso em flagrante e foi levado para a delegacia. E lá, juntamente com o advogado, ele acabou então confessando que seria sim o autor desse disparo acidental, mas reforçou essa história de que estaria ali com o irmão caçando e que aí foi mexer na arma e então acabou tendo esse disparo que matou o irmão de 34 anos. Sobre a questão da arma, essa arma chegou a ser apreendida, vai passar por uma perícia e a polícia vai realmente consultar se esse homem tinha ou não a autorização para utilizar essa arma. Mas, de qualquer maneira, foi realmente aí um episódio triste que acabou vitimando esse irmão. O homem, ele responsável pelo autor dos disparos, né? O autor é responsável pelos disparos, ele vai responder por homicídio culposo, ou seja, quando não há intenção de matar. E aí a gente segue também, né, Sandro, acompanhando esse caso mais a fundo e qualquer novidade também, qualquer reviravolta que tiver, eu trago os detalhes. Tá ok, a polícia tem que apurar junto aos familiares, saber como é que era o relacionamento dos dois, porque o outro não tá aqui para dar a versão dele, né? A gente continua acompanhando. Eu só tô recebendo uma informação aqui atualizada, que ele socorreu o irmão, mas ficou com medo de ficar preso. Então ele efetuou o socorro, né? Socorreu, mas ficou com medo de ficar preso. Entendi. Então ele não saiu do local do onde estava o irmão, porque a primeira coisa que a gente faz com qualquer pessoa, né? Se é um acidente, algo assim, que não foi proposital, você vai lá, socorre, né? E depois vê o que acontece. Agora, a prisão ou não, isso daí é consequência. É lógico, a pessoa fica com medo. Nossa, meu Deus, o que eu fiz? Né? Acaba com a família, né? Porque mesmo de forma acidental, isso daí fica marcado para sempre. Né? Mesmo que ele não permaneça preso.
Então ele socorreu o irmão, só que ficou com medo de ser preso, por isso que teria aí ido para outro local. Difícil, que tragédia, né? Tragédia aí para a família, os nossos sentimentos para todos os familiares aí desse rapaz. Gente, ó, e cuidado, hein? Quem vai efetuar a caça aí, se tiver autorização. Se não tiver, nem vai. Agora, se vai, né? Se tem autorização, vá com calma, com cuidado. Tem que ver também a questão da arma aí, o porquê foi feito esse disparo acidental. Muito obrigado, Jéssica.